cara pegou só 10 nuggets. Com vergonha. Go. Aí, Julie, é... Tá sem açúcar. Bora! Ai, que emoção! Até que enfim a gente vai fazer um vídeo junto no meu vlog mês de dezembro. Eu não sei qual vlog se é esse, se é o 2, se é o 3, não sei. Talvez seja o 2, mas a gente tá indo agora fazer um vídeo que tá bem popular aqui nos Estados Unidos, que é ordenar o que a pessoa na sua frente ordenou nos restaurantes, no fast food. Então vai ser café da manhã, almoço e janta. Ele chegou de cedo da escola, então a gente vai tomar café da manhã no Starbucks e bora lá. E se você não me conhece, meu canal é novo, lógico que você não me conhece, meu nome é Gabi. Esse é meu canal brasileiro, eu tenho meu canal em inglês, segue lá se você fala inglês, quer aprender inglês. E se você não fala inglês, não quer seguir lá, não tem problema, mas segue aqui, meu canal brasileiro. E esse é meu filho, Kevin. E eu. E é isso, e bora! O tráfico que tá. Então deixa o seu like, não esqueça de se inscrever no canal. Meu canal é novo, então dá força aí, escreve, comenta, dá like, manda pra avó, pra tia, pro vô, pro primo, pra todo mundo. Bora! Eu tô com vergonha. Go! Tô com vergonha, vai, vai, não vai me estar fazendo isso. Hi, can I just have whatever the person in front of me got? Sorry? Say it again. Can you hear me? Yes. Can I just get whatever the person in front of me got? Anything else? That's all, thank you. Alright, be $9.25. Thank you. Thank you. Okay, birthday cake. Ooh, I'll take the cake pop. Quit playing with it. O bolo tá bom, mas... I'll take the cake pop, you have the drink. O café com oatmeal, com leite oat de... Oatmeal, de aveia. O meu gosto até tremi agora, que é a minha primeira vez que eu fiquei com vergonha. Hello. Thank you. Can I ask you a quick question here first? Do you need any scones or napkins? Napkins, yes. Thank you. Usually I go for... Thank you. Not bad. Watch it be terrible. Tá sem açúcar. Deve minha mãe. Minha mãe vai querer, até em casa. There's no sugar. Show your cake, Paul. I did. At least, esse tá bom, né? Pelo menos você tá ganhando, então. A minha tá sem açúcar. É isso. Agora a gente vai aonde? Eu vou aproveitar que eu tô perto de casa e deixar pra minha mãe, porque eu acho que ela vai gostar mais do que eu. Tá sem açúcar, então ela pode colocar açúcar em casa. Como a gente tá na rua, tipo, é. Eu não. Vou parar em outro lugar e compro outro. Mas. Não é muito gostoso, não, sem açúcar. E esse leite não é meu favorito, tipo assim, não sei. Tem gosto, tipo assim, de. Like. Não sei, queimado, like. É porque tá sem açúcar. Se tivesse açúcar, seria gostoso, mas sem açúcar não dá, não. Não dá pra engolir, não, sem açúcar. E a gente compra depois mais. Uhum. Já foi, então, café da manhã, o primeiro. A regra é três lugares, pelo menos. Café da manhã, almoço e janta. E a regra é o que a pessoa pegou. Não pode adicionar, tirar, mudar, nada. É só, tipo assim, o que a pessoa na frente pegou e pronto. E é isso. Se você gosta desse tipo de conteúdo, desse tipo de vídeo, deixa seu like, comenta se você quer ver de novo, se eu faço com meu marido, com a minha filha, com a minha mãe, com outra pessoa, e faço de novo com meu filho. Ele é muito calado, ele não é calado não, só no vídeo. Conversa, Kevin. Fala aí. Uh-uh. Ele nasceu aqui, então ele é americanizado, mas fala português, fala um pouco de espanhol, fala tudo. É isso. Special delivery. Can
Quem abrir ganha. Meu marido tá em casa. Se ele abrir, ele ganha. Se minha mãe abrir, ela ganha. Come on, guys. Whoever opens gets it. My mom or my husband. I guess I'm gonna have to open myself. Você gostou? Sem açúcar? Delícia. Era pra minha mãe, mas tá bom. Se você quiser dar um pouquinho pra ela, beijo, já volto. Se minha mãe assistir, vai falar assim, não era pra mim? It's getting hot. Só que eu falei que tava frio. Na verdade, tá fazendo frio esses dias. É que nunca faz frio, mas esse ano tá fazendo frio. Sabe o que eu falei no primeiro vídeo? Ah, Florida é quente. Aí esfriou. Uhum. Mas agora esquentou. Agora a gente vai no Dunkin' Donuts pra comprar uma comida pra ele. A minha eu dei pro meu marido, não quis. Pra não desperdiçar, né? Então, agora vamos pegar uma pra ele. Porque se tipo, você não posso adicionar. A regra é essa, tem que ser o que a pessoa comprou. Ou você, se você quer muito, tipo assim, ah, eu quero o Starbucks e não é o que eu quero. Você vai de novo, dá a volta de novo, espera um carro passar e vai. Essa é a regra. Mas no caso a gente vai agora no Dunkin' Donuts, que é outro coffee shop, a gente vai no Starbucks primeiro. E agora no Dunkin', que ele gosta do Dunkin' e eu não gosto tanto. Mas eu já trabalhei no Dunkin' Donuts. E é isso. So, we're probably gonna get donuts. Dunkin' Donuts. Take a look at the menu and I'll be right with you. Thank you. Because não tem ninguém aqui. Será que vai lembrar o último carro? I better hope she does. Excuse me? She said, give me a moment. Yes, go ahead. Can I just get whatever the person before me got? Yeah, just pull up the window. Thank you. My pleasure. Hello. Sorry, so they got the peppermint. Ok, that's you that's it, yeah. Okay. Thank you. Só isso? Só isso, tadinho, meu neném. Tá com fome. Ah, quer adicionar? Não? Regras é regras. Ah, a regra é regra, isso aí, Kevin. Tem que seguir a regra. Mas assim, a gente tem que pegar o que a pessoa pegou. E se quiser comprar outra coisa, tá. You can just pop it like chicken flares, though. E se pegar coisa ruim lá? Boo. Porque eles não sabem que é pra YouTube, não. Porque assim, onde a menina mora, se você é tipo Califórnia, tem gente famoso, então ela já sabe. Ah, are you filming? Está 32. Thank you. Thank you so much. Yay! Agora, ela acho que nem desconfiou, não. Tipo, que é. Yeah. Pra um fio de. Thank you so much. You too. Thank you, honey. Thank you, honey. E é isso! Esse é bom, Kevin. De peppermint, aquele palitinho de Natal. Não? It's sweet. Try it. Não, quer não. Suave, suave, tá? So sweet. De menta. Chick-fil-A? Yeah. Tamo próximo agora. Agora é como se fosse almoço, então. Como já tá tarde, ele chegou da escola meio-dia. Demorou um pouquinho a gente sair de casa. Eu até agora não almocei pra fazer esse vídeo com ele. Então a gente já foi. Os dois primeiros foram com o café da manhã. E agora já são 3 da tarde, a gente não almoçou. Wait, is this even coffee? Yes. A gente vai agora almoçar no Chick-fil-A. Que é um restaurante que não abre até de domingo. E é só frango. Bom. Tem bastante, não bastante, mas tem uns 5 carros, então... Que medo! Que medo! Qual lado a gente vai, Gabe? Ai, ele, chamou, ele tá chamando a gente. Hi. Name? I'm Gabby. Alrighty, what can I get you started with today? Can I just get whatever the person in front of us got? Is that what, I'm sorry? Can I just get whatever they've got in the car in front of me? It was chicken sandwich, add pepper jack cheese, no pickle. It was a large and a fry. That sounds good! And a what? And a fast lemonade. Okay. Yeah. Thank you. Yeah. Okay. That's a good order. Yeah, that is finally. Really good order. Want to get the exact same sauce too? Yeah. Yeah? Alright, I'll try my beer. Okay. Eu achei que ele falou, ah, limonada. Eu, ok, o que foi na frente, não precisa tipo nem me falar, só me dá. Mas ele falou pra gente a ordem. Só porque é congelado, eu achei que era limonada normal. Uh-huh.
É gostoso, mas parece de mousse de limão. Tipo assim, não parece... Eu quero limonada, não quero sobremesa num copo. Uh-uh. As pessoas não são saudáveis. As pessoas gostam de muito açúcar. Igualzinho o mousse de maracujá, mas de limão. You know? Uh-huh. Ok, a gente vai passar no Burger King. E, tipo assim, já é a janta, já Kevin. Era. Porque esse vai ser pra um e o outro pra outro. E aí, tipo assim, já fomos em três lugares já ou dois? That's three. Acho que that's four. Ah, é. Já, nosso quarto lugar já deu. Vamos ver o que, que a gente vai... Se não ganhar nada bom, a gente vai mais em um lugar. Senão, vai, o vídeo vai acabar. E aí, se vocês gostarem, a gente faz de novo semana que vem. Então, vocês têm que falar pra gente no ano novo se vocês gostaram. Não é ruim, mas assim, eu quero almoçar, eu não quero doce. E tipo, essas pessoas não são saudáveis. Quem pediu isso não é uma pessoa saudável, não. That's so much spicy. Uhum. E puro, a comida pura pimenta. Ah, esse Burger King, um dia eu fiquei aqui meia hora na fila. Vamos ver se vai demorar, senão a gente já sai pra trás. A janela vai ver stand de comida, pensar que povo gordo, stand de comida no carro. Starbucks, Dunkin' Donuts, Chick-fil-A. Mas que esgordo. Que esgordo. Tem lugar pra pôr lixo, não? Tá gostando de Kevin? De não. Você tá ganhando comida de graça. Eu tô dirigindo, pagando a comida, gasolina. Você não tá gostando, não, Kevin? Não. Você tá gostando, né? Fala que tá, Kevin. Tá beijando a mamãe. Esse é meu filho, gente. Acabou de fazer 15 anos, é meu neném grande. É maior que eu, mas é meu neném. Essa loja é muito devagar. I think you gotta put your window down, bud. Ai, que esse homem que vai. Esse homem na frente que vai escolher nosso destino. Vamos com mais batatinhas na fila de comida que eu faço, meu Deus, porque já tá comendo e com mais comida. Welcome, Burger King. How can I help you? Hi, can I just get whatever the car in front of me got? What was that? Fala de novo, vai. Can I just get whatever the car in front of me got? Huh? That AP nugget? Whatever they got. Okay. O cara pegou só 10 nuggets, porque ele ficou meio assim, huh? E eu repeti 3 vezes. Aí falou assim, você quer os 10 nuggets? Eu falei assim, o que ele ordenou? Aí falou mais alguma coisa? Aí como é tipo assim, a gente tá com vontade de comer mozzarella sticks, que eu vi um vídeo. Aí eu falei, ok, pode adicionar mozzarella sticks, mas não é suposto adicionar, mas eu adicionei. O importante é que você não pode trocar. A regra principal é você não pode trocar a ordem da pessoa. Mas assim, ou, tipo assim, se a bebida é quente, eu não posso pedir com gelo, tem que ser o jeito que é. Mas eu acho que adicionar, eu acho que pode. Não? Não. Pode não? Uh-uh. Você que mandou pro combo? Não, a gente vai pegar os nuggets, ele vai comer esses nuggets? Uh-uh. Vai comer, Kevin? Não, I was kidding. Para de brincar. Mas é isso. Que loja devagar. Nossa senhora. Essa loja é muito lenta. Essa loja aqui, esse Burger King. Eles são super devagar. Não sei o que acontece. Alguma vez eu vim aqui muito tempo atrás. Nunca mais. É isso que a gente adicionou. Mozzarella steak. Os pauzinhos de queijo. Pauzinhos de queijo. Wait, what are they even. Oh, what? Wow. Só carboidrato. Nuggets. Oh. Um homem de 80 anos numa caminhonete pegou 10 nuggets. Mostra o que é. Oh. 10 nuggets. This is mozzarella sticks. Oh, e cadê do homem? Deu também? Ah, tem. É isso. É isso então. Isso tem gosto de caloria. De gordura. So hot. Ai meu Deus do céu, que arrependimento. Eu queria carboidrato, queria proteína. Almoçar proteína. Muito. Tô meio de dieta, assim, tentando até o Natal. Mas better than we just go shopping tomorrow and just go home. Did you have fun? Você gostou de passar o dia comigo? E vocês gostaram? Espero que sim. Deixa seu like. Like. Subscribe. Deixa seu like. Inscreva no canal. E se vocês quiserem ver isso de novo, a gente faz de novo semana que vem. Um beijo. E Feliz Natal, tá chegando. Vlog mesmo número 2 ou 3. Fala alguma coisa, Kevin. Bye. Em português, Kevin. Tchau. Tchau.